Não, aqui é fácil de resolver, entendeu? Aqui é fácil de resolver. Pelo menos aqui no Nordeste é fácil de resolver, já falei. É só juntar todo mundo aqui do grupo. Cada um dá 10, 20, 30. Se não der, o cara dá 200, 300, 400. Manda o matador pegar essa bicha, levar lá pro canavial e dar cabo dela. Acabou-se, entendeu? Agora vocês têm medo, pô. Meu 200 tá aqui, viu? Essa abençoada de Deus aí, ó, ela merece morrer, nós sabe, né? Uau!